No Entre Amigos desta semana, Eduardo Prassiano recebe o cantor Pequenino Show e a cantora Ana Sofia, dois pequenos artistas de grande talento. Eita, que saudade da roça, do cheiro do mato, do cavalo ligeiro, do cheiro do gado. Adeus, capital, eu vou pro sertão. Digitei seu número, mas tive que apagar. Escrevi de ontem. Você não pode perder o programa. É neste sábado, 7 da noite, na Sertão TV. Esta é uma parceria com a TV Câmara de Fortaleza.